E aí, pessoal, tudo bem? Estamos mais uma vez voltando aí, tá? Com questões do ETF-PE 2020. Subiu aí um videozinho aí com assuntos que mais caíram nos dois últimos anos aí do ETF-PE e ETF-PAN, né? E eu trouxe para vocês aí muitas informações aí nesse vídeo aí. Compartilha com o pessoal aí, tá? Referente a esse vídeo aí que tem aí no canal, tá? Canal do professor Marcos Torres, sou matemática do MT, tá? Trago para vocês aqui mais uma questãozinha de geometria. Lá foi dito que é uma coisa que é muito frequente cair, tá? Eu vou estar colocando vocês aqui questões do ETE aí para vocês, tá bom? Vamos lá. Essa questão é a seguinte. Essa questão aqui foi uma questão da prova da pessoa, por isso que ela está aqui marcada. Ela marcou como a letra E e está marcada como errada aqui. Eu não tirei essa resposta errada. Eu vou corrigir ela para vocês. Tá bom? Então vamos lá. Primeiro passo aqui. Primeiro passo aqui na questão é ler a questão, interpretar a questão e saber. Que questão está querendo para vocês aqui? Vamos lá. Marca a alternativa que indica o valor aproximado possível para x. Então, nesse caso aqui, ele quer o valor aproximado para x. Em nenhum momento aqui, ele falou que seria exato. Ele falou aproximado. Se ele falou aproximado, então vamos ver como é que ele resolve isso aqui. Então, primeiro passo. Eu sei que isso aqui é um trapézio. O que é um trapézio? Porque ele tem uma base maior, tem uma base menor, tem uma altura, tá? Isso aqui daqui é uma diagonal. Qual é a fórmula do trapézio? Então, o trapézio vai ser que forma? Então, a área dele é igual ao quê? A base maior mais base menor vezes a altura. Tudo isso aqui dividido por 2. Então, aqui é a fórmula do trapézio aí para vocês aí, vocês não esquecerem por hipótese nenhuma aí na questão. Então, vamos lá. Primeiro passo. Vou substituir. Ele fala para mim que a área total aqui da questão é 384. Então vamos substituir no lugar do A aqui. Ó. Vai ficar 384 é a área dele total. Ele fala para mim que a base maior aqui é esse, 2x mais a base menor. A base menor é quem? X. Olha assim. Tudo isso aqui multiplicado pela altura. Quem é a altura? 2x. 2x. Aqui eu vou resolver isso aqui, só que lembrar que é tudo isso aqui dividido por 2, né? Dividido por 2 aqui. Esse 2 aqui, ó, eu vou pegar ele e vou multiplicar aqui do lado. Eu vou levar ele para cá e vou multiplicar por esse valor. Porque fica mais fácil para mim na hora de resolver. Quando eu multiplico aqui, fica 2 vezes 4, fica 8. 2 vezes 8, 16, vai 1. 2 vezes 3, 6, mais 1, 7. Então, desse valor aqui. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou resolver isso. 2x mais 1x vai dar 3x vezes 2x. Certo? Nesse caso aqui. Então, eu vou ter que fazer o que aqui? Aqui eu tenho 3x e aqui eu tenho 2x. Eu vou multiplicar os dois. Certo? O 2 aqui já multiplicou por esse aqui, então ele subiu da base. Então, vamos resolver. Vai ficar 768 igual, deixa eu 8 aqui, 3 vezes 2, 6, 6 x vezes x, x ao quadrado. Aqui eu vou inverter, vai ficar assim, 6x ao quadrado igual a 768, né? X ao quadrado é igual a 768 dividido por 6. Certo? Eu vou dividir esse valor aqui ao lado. Então a divisão fica como? Vou dividir aqui. 768 dividido por 6. 7 vai dar 1 aqui. 1 vezes 6, 6 para 7 vai dar 1. 6 aqui. 16 dividido por 6 vai dar 2. 12 para 16 sobram 4. Desce o 8. 48 dividido por 6 vai dar 8. 7 dividido de 48 para 48, 0. Então, eu posso falar para vocês que a resposta do x ao quadrado é igual a isso aqui vai dar 128 e o 2 a gente sabe que vira uma raiz, não é isso? Então, vamos voltar para cá. Vai ficar x igual a raiz de 128. Só que eu sei que a resposta da 128 não existe, tá? Ela não é exata. Então, o que eu vou fazer? Eu vou aproximar essa resposta que ele colocou aqui na questão, aqui lá em cima, ó, ele aproximou. Então, vamos lá mostrar. Agora eu falei assim, que número
e multiplico o 1 pelo outro, que dá mais próximo de 128. Pela lógica, não seria o 11? Que 11 vezes 11 vai dar quanto? 121. 121 seria mais próximo, então 11. 12 vezes 12 dá 144. Passa. É, 3 vezes 3, 169. 169 passa. Então, o mais próximo é 11. Então, se você observar direitinho, o único que começa com 11 aqui é só a letra D. Então, pela lógica, a resposta letra D, 11,3. Se você for tirar a prova real, se eu pegar 11,3 multiplicar por 11,3, 3 vezes 3, 9. 3 vezes 1, 3. 3 vezes 1, 3. 1 vezes 3, 3. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 3, 3, 1 vezes 1, 1 vezes 1. Deixa eu apagar isso aqui para não confundir aqui a gente. Você volta o vídeo aí e vocês assistem melhor, tá bom? Vamos lá. Somando aqui, ó. 9, 6, 3, 6, 1, 7, 2, 1, 2 vírgula, aqui. 127,69 é mais próximo de 128. Vamos ver aqui que a prova real bateu 11,3. Se você gostou, pessoal, deixa o like no final do vídeo aí, compartilha com os amigos de vocês, tá bom? Se inscreve no canal também para estar recebendo novas notificações, novos vídeos que serão lançados no canal a partir de hoje, tá? Posso estar acompanhando aí para vocês conseguirem ingressar dentro de uma escola técnica, tanto ETE como ETEPAN, tá bom? Que é as duas são estaduais. Até o próximo vídeo aí e fui. Se Deus quiser, a gente volta no próximo vídeo, tá bom? Vamos lá.